Ana Rick Manezinha assumiu o romance recentemente, pra todo mundo agora é escancarado. Sim. Só que aí, depois disso, surgiram boatos também, até que eu falei pra você que quem levantou essa foi o Léo Dias, de que tem bebê no forno. Ah, eu não duvido. Eu não duvido, Laurinha. Será? Eu acho que eles estavam esperando assim só o momento certo? O momento certo de anunciar. Porque assim, eu mostrei, eu descobri recentemente, mostrei pra você e pipocou, né? Foi. Na internet, aí já ficou escancarado pra todo mundo. Uhum. E agora ontem o Léo Dias saiu com essa. E nós levantamos essa lebre aí há muito tempo. Quando ela começou com as brigas lá com o Alexandre, lá atrás. Sim. Né? Daí o outro oferecendo o ombro amigo. Ombro essa história amigo. De ombro amigo, ele ofereceu outra coisa amiga. Ombro amigo aqui, o tamanho. E ela gostou. É o que nós comentamos ontem também. Tem dois lados essa moeda. A tal da varinha mágica. É, tem dois lados, né, Laurinha? Tem, o homem que trata a mulher bem, que a observa, né? Você falou ontem, né? Foi o que nós falamos ontem, né? E o outro, né, que não se importa. Agora, se ela estiver com um pãozinho no forno aí, vamos ver o Duduzinho. Vamos aguardar, porque os meses passam, né, Laurinha? Senhora, barriga cresce, né, querida? Ganhou a Ana Hickman pelo estambo. Não é? Ah, moleque. E cozinha bem danado, né? Oxi. Daí você, vem cá, bem, quero mostrar pra você o que o baiano tem. Sim, vem cá pra você ver a parmegiana que eu fiz. Lá se foi a parmegiana pro saco. Mulher de amigo meu, é instrumento musical. Trato carinhosamente, delicadamente, é de certo e tal. Trato carinhosamente, delicadamente, é de certo e tal.